Eita, vamos lá, agora a final aqui, Zé Pretinho, o famoso Osama versus o Brinquinho lá de Manaus. Última partida pra gente capar o gato, cara, isso que agora. Quase amanhecendo o dia. E aí, estamos agora na final. Quem será que vence, viu? 50 é o verde. Eu só tenho um verde, ninguém usa preto mais. 50 é o verde. O verde não vai perder mais não, vai falar final já. O verde não vai perder mais não. O verde não tá óbvio não. O verde vai estar pra tudo aí. Valeu, seu outro. Mais uma é melhor pra guardar. É. E o senhor precisa de troco? E o senhor sempre precisa de troco? O Beck tá na final aí. Zé Pretinho versus o Brinquinho. Ô Zé Pretinho, olha pra mim aqui, faz um joinha só pra te guardar de lembrança. Vai, pô, faz um joinha. Faz um joinha, pô, só fazer um joinha. Beleza, só beleza, só, velho. É um joinha, pô, pra guardar aqui, ó. Aí, é um prazer te dar. Não, escuta bem, pra falar no Brasil todinho. Aqui, quem criou ele foi eu, o seu guarda. Pronto. Essa história é nova, viu? Ainda tinha dinossauro, Zé Pretinho. Ainda tinha dinossauro mesmo, era. Tinha dinossauro pra ela. Dinossauro tava novo ainda. Nem televisão tinha. Não tinha, não tinha. E eu banquei de dinossauro. Era tudo a pilha. Cobrador. Ei, lá, cobrador novo ainda, caralho. Vamos lá, agora você vai,
Zé Pretinho, você consegue escapar do velho brinco. Aí joga direitinho, viu? Muita experiência. Enquadrou o brinquinho aqui agora. Tem só uma bola colada. A bola 3, achei que ela era bola 5. O Blink é muito inteligente nesse jogo. Fé Maria, tinha o jogo todo aberto. Brinquinho pode vir nessa bola 12 e armar o jogo. Ele vai só dar um tapinha na 4. Essa bola tem que cair. Se não cair, ah, não tem como errar. Não, mata ele logo de duas. Uma tacada só, matou duas. Inteligentíssimo. De duas de novo? Ave Maria. Que eu vai matando, né? Seu Osama vai chegar ali atrás, ali, certeza, pra dar essa bola 6 pro brinquedo. Deixa ele no apelo pra sair. Falou, negão, valeu, é nóis. Aff, que prego bem dado do Zé Pretinho, né? O brinquedo tem muita experiência, acho que sai direitinho nessa bola. Conseguiu sair, ainda rolou a bola pra boca, o brinquinho aqui. Essa é a final. Falou, negão. A 0 pro brinquinho. Essa é a final. Sabe onde vai ser o jogo em Piracicaba amanhã? O Coelho falou que é lá na chácara, mas o Mike falou que não é. Eu acho que é na chácara, sim. Mas aonde vai pra ali, 2 minutos? Agora é aquela estrada lá na chácara. Pode escapar na chácara, mas lá na estrada. Vocês vão pra lá? Deu um torneio de bola, a gente mandou um torneio de bola, mas lá amanhã. É, lá no... Marinho Joga. É bom pra ele, se depende da premiação, ele foi cheio. Não é bom, Vitória, não é bom, não tá quero, não. Dia 14, mas ele tá quero.
Vitória. Aí já vai com uma coisinha. Se der um docinho. Joga demais, joga demais. A estrada ele põe o caminhão. Agora eu vou cozir pra cá, porque eu tô de carro, agora vai ser só. Olha! Vai nascer isso aí, vai dar uma palavra. É, não é? Se tu não dar um sacudo. Cara, eu quero o cinto antes. Não vou falar mais nada. Você é o morangão? Qualquer coisa assim, docinho. Docinho? É, vai, chocolate. Uma fantinha tá bom já. Ah, é? É, o cabelinho dela é curto lá. É, o Zé Pedrinho acho que virou vinagre. É, ainda não, mas tá sozinho. Tem tudo pra virar vinagrete, Zé Pretinho. Pelo que você juntou em cima dele aí, o bicho tá virado o cão do mata-bola. Viu? E tá crescendo muito o nome dele, que ele tá ficando bem apreciado. Cada semana ele vai treinar só para o Ivan passar a bola. É. O nome dele tá crescendo. Ele não tá jogando, o pessoal tá crescendo. E o João Paulo tá do mundo. Ele postou a foto da capa lá. E essa mulher, mano? Mas é assim que eu faço com ele, tá entendendo, Rodrigo? Deixar isso. Se ele cair, eu como no papel dele. Apesar que joga, joga. Ele só joga assim, só joga tolando a bola. Já vou tirar. E eu não matei uma bola dessa. Aqui, o bolão aqui dentro, eu matei, pegando na outra. No lugar que tá a bola, você é campeão. No lugar que tá a bola, só vai. Já ajuda, vai frescar a boca. Melhorar a voz, caralho. É, não, é. Uma hora dessa, o cara não tem mais nem voz. Tá igual um leão no zoológico. Já garantiu o do açougue, Zé Pretinho, tá bom. Carne tá a 70 pau o quilo de contra filé. Nem escapa não. Hã? Ele já viu que... Pode ligar pros parentes e vir buscar o Zé Pretinho, que acho que ele subiu, viu? Defendeu a bola ainda. Nossa senhora. Oxi. Tá com as panelas vazias mesmo. É, 2-0. Zé Pretinho acabou virando vinagrete, não teve jeito. Então agora já era. É um abraço. É só ouvir depois. Gente, parabéns aí pro torneio do seu Antônio aqui em Paraisópolis. Torneio muito bom. Seu Antônio aí e a mulher dele. Então de parabéns aí pelo torneio que eles fizeram hoje aqui. Um abraço a todos aí. É, biscoitos Papaguara, batatas Ponte Chips aí. Um abraço pro Brasil. Um abraço pro Brasil todo aí, pro Zé Pretinho e pro Amarelinho, o melhor taco do Brasil, Amarelinho. Tá, e assim finalizamos aqui esse trabalho e fumo.